Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um addon muito legal para o nosso MCPE, beleza? E bom, rapaziada, esse addon aqui é um addon aí onde vai adicionar novos Inventory Packs no nosso Mine aí, tá? E velho, tá bem top esse addon. Tem muito tempo aí que eu não trago esse addon aqui no canal. E esse aqui lançou recentemente. A gente tem no total 18 Inventory Packs aí, tá? É claro que falta um pouquinho ainda, né? Ainda tem mais aí pra ser adicionado. Mas, cara, tá bem legal. Deixa eu tirar esse clima aqui, mano. Colocar aqui limpo. Já começou a chover aqui então, né? E, por exemplo, esse aqui da cama, você pode estar aqui mudando o tempo quando você utilizar ele, tá? Ó. Então você segura aqui. Olha isso, mano. Tô mudando aqui o tempo, né? É só você ir segurando aqui, ó. Você vai mudando aqui o tempo. Então agora tá ali, ó, de dia ainda, né? Aí eu vou mudando e daqui a pouco já vai ficar de noite, mano. Olha isso. Já começou a escurecer aqui e pronto, já tá de noite, tá? E olha as estrelas, mano, mudando tudo aqui também, né? E agora eu vou ficar mudando aqui até ficar de dia, mano. As estrelas mudando muito rápido e pronto, ó, já ficou de dia, tá? É claro que tem durabilidade, né? Porém, eu tô aqui no criativo, então eu posso utilizar o quanto eu quiser, tá? No final do vídeo eu vou ensinar pra vocês a tá baixando, então vê aí o vídeo até o final, tá? Bora tá vendo aqui então o restante aqui, né? Tem muito Inventory Packs, tá bem legal. Por exemplo, aqui a gente tem aqui também da esponja, né? Tem aqui também do Creeper, né? Que você vai estar explodindo, né? Vai estar lançando aqui TNT, ó. E vai estar explodindo aí, tá? Deixa eu colocar aqui então na primeira pessoa. Esse aqui da esponja vai funcionar aí mesmo como uma esponja aí, tá? Então quando você clicar aqui, ó, vai estar tirando aqui a água, no caso segurar, ó. Aí vai estar tirando aqui a água, ó. É só você ir segurando, você pode tirar aqui a água à vontade, tá? Ó. Então funciona aí como uma esponja, né? Olha isso, já tirei a água toda, cara. Bora tá pegando outros aqui então. Eu não sei como é que funciona todos aqui, tá? Porém, deixa eu tá vendo aqui, ó. Tem aqui também esse aqui da vaca cogumelo, né? Que eu não sei o que ela faz, deixa eu ver. É, rapaziada, eu não sei o que ela faz, mano. Tá escrito ali, né? Tá escrito ali, é, Saturation, né, mano? Mas ok, você pode utilizar aí também, tá? Tem aqui também, rapaziada, da galinha, tá? Que você vai ganhar aqui velocidade e também queda lenta, tá? Então, da galinha é bem legal aí. Ah, olha isso, mano. Então você fica muito rápido e ainda tem queda lenta, né? Quando você for pular aí, você pode pular de lugar alto aí, que você não vai estar morrendo. O da vaquinha, rapaziada, pelo que eu entendi aqui, olha, você tira aqui os efeitos, tá? Ó, você pode tirar aqui o efeito, então isso é muito bom também, tá? Porém, não tá tirando aqui o efeito, eu não sei por quê. Olha, agora saiu aqui, mano, olha isso. Agora já saiu, né? Mas ok, então o da vaquinha é bem importante para você tirar aí os efeitos. Tem aqui também do lobo, né? O do lobo, cara, você vai ganhar aqui força. E também respiração aquática, ou então respiração aquática, é isso aqui, eu acho, né? É, deve ser isso aí, tá? Mas ok, você pode tirar aqui então, tá? Por exemplo, se eu tirar esse aqui do inventário, ele não vai voltar ali não, tá? Ó. Então o do lobo aqui só vai dar mesmo é força, né? Aí se eu tirar aqui do inventário, eu posso vir aqui, olha, com a vaquinha, né? Ah, no caso já até saiu dali, ó. Então já acabou aqui o efeito, tá? Olha isso, mano. O do porquinho vai te dar aqui salto turbinado, cara. Então você vai pular muito mais alto aí, né? Olha isso, mano. É, não é tão alto assim, né? Ah, deixa eu ver, tem aqui também do Enderman, né? Que você vai ganhar aqui, cara. Nossa, pode estar se teletransportando, rapaziada. Olha isso, mano. Nossa, esse aqui foi um dos que eu mais gostei. Ah, realmente parece até o Enderman aí, ó. Você vai aparecer aí até o Enderman. Ah, você se teletransporta muito rápido aí, cara. Olha isso. Eu acho que é aleatório igual o Enderman aí, tá? Mas ok, você também ganha aí velocidade, tá? Deixa eu tirar ele aqui então. Tá, já peguei aqui então esses do começo, né? Falta esse aqui. Esse aqui é qual? Esse aqui vai te dar pressa, né, mano? Olha isso. Então vai ser bom para você utilizar aí, então, a picareta ou machado aí, né? Ou então pá, tanto faz. Você vai quebrar muito mais rápido aí, tá? Deixa eu ver se é muito mais rápido. É, bem mais rápido aí, né? Então esse aí de pressa é muito bom aí também, tá? A gente já viu aqui, então, da cama, né? Tem esse outro aqui também, que vai ser spider, né, mano? Então vai ser aí o da aranha. Você vai ganhar aqui salto turbinado. Eu não sei se é só isso, né? Ah, você ganha aqui também uma linha, cara. Olha isso. É. Ah, você vai ganhar toda vez que você clicar, ó. Você vai ganhar aqui uma linha. Então é meio que uma farm de linha aí, tá? Porém, claro, rapaziada, como eu falei, tem durabilidade, tá? Então não dura para sempre aí. Tem um de magma aqui também, né? Você vai ganhar ali resistência ao fogo. É muito bom também isso aqui, né? Tem também aqui do Ancelote. Eu achei até que era a raposa. Mas não, tá? Ó, é o Ancelote aí, né? Tem ali visão noturna. Muito bom também, né? Bom, o próximo aqui vai ser o Iron Golem, que você vai ganhar ali, pelo que eu vi, resistência, né? Então você vai ficar ali com resistência, ou seja, você vai aguentar muito mais porrada aí, né? É igual ele mesmo aí, tá? Muito bom também esse patch aí. A gente já viu ali do Creeper. Tem aqui agora então o da ovelha, né? Que você vai estar ganhando ali, deixa eu ver. Ah, você ganhou uma lã branca, ó. Toda vez que você segurar aqui, você ganha ali uma lã branca, tá? Tem aqui também do slime e também, deixa eu ver como é que é o slime. Ah, você ganha Jump 2, ó.
Então você pula muito mais alto aí, tá? E tem aqui o nosso blazer, que foi um dos que eu mais gostei também, tá? Que você vai atacar aqui, ó, bola de fogo, mano. Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo utilizar aqui, ó. Consegui. Olha isso, mano. É muito legal, tá, ó. É muito apelão também. E como eu falei, né, rapaziada, tem durabilidade. Eu não sei se tem craft, eu vou estar vendo aqui agora junto com vocês. Mas olha isso, mano. Então tem durabilidade aí, ó. Então agora eu tô utilizando ali e tá simplesmente acabando ali, né, a durabilidade aí, tá? Bora ver aqui então se tem craft, né? Espero que tenha, mano. Ó, já vi que tem craft ali, rapaziada. Já apareceu ali. Então olha isso, mano. Você pode craftar todos eles. Tem uns que é mais difícil, né? Igual o do Enderman aqui. É bem difícil e por aí vai, tá? Ó, então todos tem craft aí, tá? Muito legal esse addon, vale a pena tá baixando. Eu curti demais. Bom, rapaziada, mas então é isso. Agora eu vou ensinar pra vocês, então, a como tá baixando. Bora, então, para o tutorial. Bom, rapaziada, pra você tá baixando é bem fácil, tá? Primeiro de tudo, você vai aí no link que tá na descrição, né? No caso aqui, eu tô em outro addon, claro, porque eu ainda não postei esse vídeo. Mas quando você estiver vendo esse vídeo, é só você descer aqui, ó, e clicar ali em addon, tá, ó? Ali pra download, né? Aí você vai tá vindo pra esse site aqui, que é o Crias Download. Bom, aqui você vai descendo e vai clicar ali em download, naquele botãozinho ali, tá, ó? Nesse aqui que eu tô segurando, tá? Clicou então ali em download, ó. Deixa eu clicar ali então. Se aparecer anúncio, você fecha ali em cima, naquele X, tá, ó. Clicou ali, pronto, espera, tá? E agora você vai tá vendo aqui então para o site aí do Inventory Packs. E aqui é muito fácil. É só você descer aqui, ó, e clicar aqui em download addon, tá, ó. Clicou ali então em download addon. Espera aqui um pouquinho, né? Clica nesse link se aparecer isso aqui pra você. Agora espera mais um pouquinho. Aí você vai descendo aqui, ó. Você vai tá vindo pra cá. Aqui você vai descendo e vai clicar aqui em baixar complemento. Nesse botãozinho aqui, ó, grandão, né? Olha isso, baixar complemento, tá? Clica ali então, e pronto, agora é só fazer o download aí pelo Mediafire, beleza? Bom, rapaziada, mas então é isso, né? Se vocês quiserem que eu traga aí também a atualização desse addon, né, claro, eu posso trazer pra vocês, tá? Deixa seu likezão aí no vídeo, e se inscreve também no canal se você não for inscrito. Me segue também lá no meu Instagram, e é isso. Valeu, falou, Z. Fui! Save you, my